Olá, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso Papo das 11, nosso segundo Papo das 11. É um prazer enorme estar com vocês aqui no meu canal do YouTube. Eu espero que vocês estejam gostando desse quadro, desse programa que a gente traz aqui para vocês, para a gente papear, bater um papo mesmo. Sejam bem-vindos mais uma vez. Se inscreva no canal, você que não se inscreveu até agora. E ativa aí a sua notificação para você receber todos os vídeos, que tem muita coisa bacana que a gente está postando semanalmente aqui no canal. E o objetivo do Papo das 11, para você que não assistiu o primeiro, está vindo agora, é para você fechar, para você gabaritar direito e processo de trabalho no exame de ordem. Por isso que é Papo das 11. A gente vai garantir, a gente vai assegurar aqui essas 11 questões, 6 em direito do trabalho e as 5 questões de direito processual do trabalho para você avançar para a segunda fase. Tenho certeza que uma prova que você tem que fazer 40 pontos, acertar 11, vai ajudar você e muito. Então, esse é o objetivo, esse é o nosso foco principal e a gente vai conseguir. A gente vai conseguir mesmo. Então, vamos interagir, podem deixar as mensagens aqui, eu respondo tudo depois. Fiquem tranquilos. E me fala aí, como é que tá essa preparação? Como é que você tá voltado para o exame de ordem? Quero conhecer um pouquinho aí esse seu método de estudo, a sua forma, para a gente poder juntos aqui, quem sabe, aparar algumas arestas e deixar você da melhor forma possível na cara do gol para vencer e pegar essa carteirinha. Eu vou com você até o final. Me permita ser o seu treinador no exame de ordem. Ok? Muito bem, então, doutores, vamos chamar já assim para se familiarizar com essa vermelhinha que está chegando. É hora da gente papear, né? Antes de eu começar a falar de algum tipo de conteúdo, eu quero conversar com vocês. É aquela pergunta, eu acho que hoje eu vou começar o nosso papo das 11 com aquela pergunta clássica que eu sempre, sempre recebo, não adianta. Como estudar? Então, a pergunta bola de ouro é: Renzete, como estudar? E aí, quando o aluno pergunta para mim como estudar, muitas vezes ele espera como resposta uma fórmula mágica, uma receita de bolo. Não sei, sinceramente, se existe uma fórmula mágica ou se existe uma receita de bolo. O que eu tenho certeza, o que eu tenho como convicção, diante desses quase aí 10 anos de magistério, preparação para o exame de ordem, concurso público e também na graduação e na própria especialização, posso dizer, me confirma, né? Me confirma esses 10 anos que é indispensável você ter um ritmo adequado de estudo. Então, não sei se existem fórmulas mágicas, receitas de bolo. Uma coisa eu sei, uma coisa eu observei, aprovando aí muita gente, você vai ser o próximo. Uma coisa tem que existir na preparação, um ritmo adequado de estudo. Se você não tiver um ritmo de estudo, as coisas vão se perder. Por que que eu estou falando isso? Porque a sequência das nossas operações mentais, me permitem um pouco além, é que o nosso cérebro está programado, ele vai ser submetido necessariamente a três etapas. Quais são as etapas? Obter a informação, estudar para aprender e dormir para fixar. Então, essas são as premissas. Você vai obter a informação, você vai estudar para aprender e você vai dormir para poder fixar o conteúdo. Em relação a esse primeiro passos, a primeira etapa, que é obter a informação. Preste atenção. Se você estiver assistindo uma aula em algum curso preparatório, é fundamental que durante essa fase, durante esse momento, você tenha uma atitude ativa, escrevendo as palavras-chave que estão sendo transmitidas. Você não vai ficar, ainda mais hoje que a gente está no mundo online aí, né, 100%, você não vai ficar aqui parado só ouvindo o professor dar o conteúdo. Você vai anotar, você vai escrever de forma ativa aquelas palavras de destaque, aquelas palavras-chave ou até mesmo uma frase, não importa. Os cursos bem estruturados, eles levam isso muito em conta, a gente pode observar, né? E eles vão fornecer os famosos PDFs. No meu tempo falava-se apostilas, né? Hoje fala-se muito em PDF. E essas apostilas, esses PDFs, elas vão vir com espaços em brancos que vão permitir que você otimize a assimilação de informações. No PDF do SES, do Complexo Ensino Renato Saraiva, que eu sou professor, a gente tem esses espaços destinados para as anotações dos alunos, porque isso está provado que isso fixa demais o aprendizado. Quer ver? Vamos dar um exemplo. Vamos imaginar que eu te chame, eu te convide para uma aula de direito do trabalho envolvendo o tema do aviso prévio. Aí coloquei lá a informação, aviso prévio,
coloquei muita informação, falei muita coisa do aviso prévio e acabou a aula. Então, não sei até que ponto, o que que você fixou, o que que você não fixou. Agora, acredito que essa aula seria muito diferenciada. Eu gosto muito de trabalhar com imagens. Quem já trabalhou comigo sabe disso, quem estudou comigo já sabe disso. Se eu colocasse lá aviso prévio, começasse a discorrer sobre aviso prévio, em algum momento eu comentasse com você a natureza triangular, a natureza tridimensional do aviso prévio, o que permitia que você colocasse lá nas suas anotações. O aviso prévio, por exemplo, né, é um ato unilateral, potestativo, irreceptício. Tá lá. O aviso prévio é um ato unilateral, é um ato potestativo e um ato receptício. Não vou explicar porque não é aula do aviso prévio, tá? Só para a gente entender. O que que seria um material organizado? E o professor está discorrendo, ato unilateral, porque empregado ou empregador comunicam ou desejam romper o contrato de trabalho. É um ato potestativo que a parte que é avisada não pode se esquivar, não pode negar a comunicação do aviso. É um ato receptício, porque só produz efeitos a partir do momento em que a outra parte é avisada. Pronto, você já colocou a natureza, já colocou as informações básicas. Então, amanhã, quando você estiver revisando e estudando, natureza triangular, natureza tridimensional do aviso prévio, ato unilateral, receptício, perdão, e potestativo. Por quê? Porque já está aqui na sua anotação. Aí o professor continua, né? O aviso prévio, ele é um ato formal? Aí não tem previsão na lei, embora é recomendado. Então, você colocar não há previsão legal. Pronto. Eu anotei o básico, eu anotei o importante. Eu não tenho previsão legal para o formalismo do aviso prévio, embora ele deva ser formal, mas a previsão legal eu não tenho. Pronto. Veja, não é muito diferente você sair de uma aula. Você entrou numa aula assim e você saiu dessa aula assim. É muito melhor, não está mais que provado que você vai ter um dinamismo, uma absorção do conteúdo muito maior? Claro que sim. Alguns cursos, eu até vou além, né? E professores, eles além de explorarem a matéria nas lousas, ou, né, nos projetores, no caso de um curso presencial, essa aula ela é ditada para que o aluno vá montando lá o seu próprio material de consulta. Ditado, ditado. E aí você está pensando assim. Você, na mesma hora você se espantou aí. Ditado, Renzete? Ditado? Isso é coisa do passado. Isso é coisa lá da tia Maricota. Pois é, pessoal. Isso de fato é coisa lá da tia Maricota. Acontece o seguinte: a escola da tia Maricota funcionava. A escola da tia Maricota deu certo. É claro que se eu chegar aqui, imagina explanar para você uma aula sobre aviso prévio e eu ditar a aula inteira, isso é um tremendo exagero. Mas é infinitamente melhor do que você ter alunos em situações absolutamente passivas, ali parado, assistindo o professor do tipo leitor de PowerPoint, né, que isso hoje virou uma febre. Os slides, eles criaram uma dependência muito grande. Isso é um erro. Sem citar nomes, tantas vezes eu lecionei em alguns outros cursos que eles me perguntaram: professor, manda logo o slide de forma anterior, até em presencial. Eu falei: como assim manda o slide? O slide é só apontamento de aula. O slide tem que ser utilizado de forma adequada. Eu utilizo muito meus slides, e quem já estudou comigo sabe disso, para colocar as figuras, as gravuras, os esquemas, porque eu sei que isso fixa bastante o aprendizado de vocês, ou então para ler dispositivo de lei junto com você, para você não ficar carregando lá o seu material a todo instante. Meu objetivo com slide é isso, mas o slide se popularizou tanto que o aluno virou um dependente de slide. Professor, cadê o slide? A aula de graduação já começa, professor, cadê o slide? Então a gente não tem que ficar dependente de um slide. O slide é para isso, é para apontamento, chamar atenção, ele tem que ser muito bem utilizado. Repito, não vou chegar numa aula e ditar tudo para vocês, mas quem estuda comigo sabe. Eu coloco as informações que são elementares. Anota aí, eu falo, vou ditar. Porque isso é importante. Isso está comprovado e provado que isso dá um resultado absurdo para o aluno. Porque você está montando o seu próprio roteiro. Você está montando, independentemente do PDF que o professor fornece como apontamento, como base, porque PDF e apostila não substituem livro, não substituem a doutrina também, é bom que se diga isso.
Nossa, está montando lá o seu organismo, né, de estudo, a sua organização, a sua apostila, a sua leitura básica, e isso é muito importante que você faça. Veja, o segredo é escrever de próprio punho. Esse é o segredo. Escrever de próprio punho os pontos, os destaques da matéria que você vai analisar. Com isso, você vai assimilar muito mais. Então, isso é importante. Lembrem-se sempre, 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 sempre. Escrever. Para assimilação, escreva. É indispensável que você escreva. Dispense lá o celular, dispense lá qualquer outra forma que você tenha para digitar e vá para escrita. Isso aqui é indispensável. É muito importante que você, de fato, escreva, que você faça aqui as suas anotações, porque é o seu material. Dispensa tablet, dispensa tudo. E aí eu sei que a pergunta chega, ela vai chegar. E se eu não estiver fazendo um curso? Você falou, de repente está fazendo um curso. E se eu não estiver fazendo um curso? Você não está fazendo nenhum curso? Sem nenhum problema. Sem nenhum problema. O que eu te sugiro apenas é, delimite o assunto que você vai estudar. Você vai estudar o que hoje? Qual é o assunto? Delimite esse assunto. Junta a esse assunto o material necessário, livros, códigos, PDF, que você tiver. E se a fonte da informação estiver na internet, não tente a todo instante, isso é muito cansativo, isso não é produtivo, ler na tela. Muitos vão falar, nossa, está incentivando a impressão? Desculpa, para estudar e imprimir é importante. Eu sei que a gente vai defender a natureza, claro, mas para estudar e imprimir é importante. E eu não vou mudar o meu discurso, até porque eu sei o que eu estou falando. É testado e aprovado. Ficar lendo na tela, você não vai ter um rendimento grande. Então, reserva aí, em vez de você ficar imprimindo um bando de coisa em vão, deixa a impressora, deixa o papel para o material de estudo. Porque aqui não é em vão, aqui é para formar o seu conhecimento, o seu aprendizado. Então, ler na tela do computador não vai funcionar. Não vai funcionar. Algumas pessoas, elas não vivem também sem aquela famosa, popular, nem tem nenhuma aqui para mostrar, aquela canetinha marca-texto, né? Aquela canetinha marca-texto, tem amarela, tem lá, amarela é a campeã, tem laranja, tem rosa, enfim. Lembrem-se só de um detalhe: fazer riscos coloridos, sair pintando tudo, um dispositivo, um parágrafo de um livro, isso não refresca a sua memória em nada. O pessoal fala, ah, isso vai refrescar minha memória. O aluno falou para mim na semana passada na graduação. Isso refresca a memória, para ele não vai refrescar em nada. Você precisa pegar essa caneta que você gosta tanto, ela é importante, e apenas destacar o que vai chamar a sua atenção no momento de revisão. Pegar um código, pegar um livro que for e sair pintando tudo igual esse bichinho está fazendo aí, pintando tudo de verde, isso não vai te levar a nada, a nada. Então imagina lá que você pegue o artigo 457 da CLT e você pinta ele todo. Para quê? Agora, vê se não é diferente quando você pega esse artigo, por exemplo, e lê assim, ó, compreende-se na remuneração do empregado para todos os efeitos legais, além do salário devido e pago diretamente pelo empregador, como contraprestação dos serviços, as gorjetas que receber. Vê se quando eu estiver revisando, não fica totalmente diferenciado se eu ler, se eu destacar a palavra remuneração, que compreende, pode ser com essa cor, ou de repente tenho duas com outra cor, não tem nenhum problema, que compreende o salário, além das gorjetas. Remuneração de fato é isso, tá? Remuneração é salário mais gorjeta. Eu tenho aí. Eu tenho aqui uma marcação muito melhor do que se fosse pintar o artigo 457 da CLT todo. Se eu pintar o artigo 457 da CLT todo, isso me serviu para quê? Isso não me serviu para nada. Agora me serve sim. Quando eu bato o olho aqui, vejo remuneração é salário mais gorjetas. Quando você estiver na segunda fase, eu vou te explicar muito mais marcação de material, você vai ver o quanto que isso é importante. E essa é a mesma pegada. Você está na primeira fase, você não vai levar consulta, né? Você tem aí que, de fato, assimilar todas essas matérias. Perfeito. Então, se você já começar a treinar essas marcações básicas, você na hora da revisão final ou estiver fazendo lá uma questão, pintou uma dúvida, vai abrir a CLT, você rapidamente vai saber aqui a fórmula, que é remuneração é salário mais gorjeta. Por quê? Porque você soube utilizar a caneta. Você marcou o que de fato é importante. Não saiu marcando tudo. Com isso, você vai saber usar o que é melhor o seu marca-texto e, principalmente, irá destacar somente o que vai chamar a sua atenção naquela revisão final do tema. Tá? Isso é importante. Não só a revisão final, durante todo o estudo daquele tema. Juntou o seu material de estudo para hoje? Já pegou aí? Já juntou? Ótimo. Então, agora sim. Vamos então para a etapa de número 2. Veja, nessa primeira etapa que a gente já comentou,
que você apenas entendeu o assunto. Então, a primeira etapa, você só entendeu o assunto. Agora eu vou para a etapa de estudar para aprender. Agora essa é a fase. Vamos estudar para aprender. Mas como, Renzete? Até agora, o que eu fiz não foi só estudar? Claro que não. Até agora você não fez, não foi estudar, não. Claro que não. Essa confusão entre entender e aprender, ela é muito comum. E ela é justamente a principal causa da ineficiência do nosso sistema escolar. Se você observar isso bem, tá? O aluno acha, ele faz confusão entre entender, eu entendi, mas aprendi. É diferente. Qual é o lema? Estudar para aprender. Essa é a frase mais importante do processo. E é mais fácil de ser implementada, tá? O estudar para aprender é a fase mais importante e a mais fácil, repito, ser implementada. Por experiência pessoal e pelo relato de inúmeros alunos que tiveram sucesso na tarefa de aprender, eu posso afirmar categoricamente que a melhor estratégia é preparar a cola. Opa! Renzete, o que você falou aí? Que a melhor estratégia é preparar a cola. Óbvio. Você mais uma vez está horrorizado. Que papo das 11 é esse? Estou horrorizado aqui. Como é que eu vou me preparar para essas 11 questões? Como me falando em cola? Como é que eu vou levar a cola para o dia? Calma, calma. Você está horrorizado. Até porque, se alguém aqui nessa sala é meu aluno de graduação, sabe que eu sou professor que eu abomino a cola. O ato de colar, na minha opinião, eu abomino. Acho que quem cola não pode nunca reclamar da corrupção de um país, tá? É bem, bem por aí. Então, faça a assimilação do que eu disse. Preparar cola e não colar. Eu não falei preparar cola. Eu não falei colar, perdão, falei preparar a cola. É impressionante acreditar que algumas pessoas vão para a escola para tirar nota e não para aprender. Então elas colam, tá? Agora, eu não sou puritano. Eu não sou puritano, eu sou muito sincero com os meus alunos. Renzete, você um dia já fez a cola que a gente está pensando aqui? Claro que já. Claro que já. Um dia, eu me recordo, porque isso marca. Eu estava no segundo grau, nunca fui a favor, mas eu queria mesmo aprender. Eu estava no segundo grau. E eu me recordo que eu não estudei para uma prova que eu tinha no dia seguinte. Não estudei, por algum motivo, não sei, não estudei. Não estudei, estava muito apreensivo com isso. Aí o que eu fiz? Resolvi preparar uma colinha. Só que quis fazer uma cola também profissional, não é aquela cola que todo mundo faz de qualquer jeito. Fiz uma colinha profissional, aquele estilo sanfona, né? Com quatro cores. A primeira página da minha colinha tinha até um índice. Olha que coisa sofisticada. Olha que espetáculo. Tinha que virar autor de livros, né? Porque tinha até o índice lá. Enfim, coloquei no bolso da calça essa cola e fui fazer a minha prova. Muito bem. De repente você não vai acreditar no que eu vou te contar agora, mas eu prometo que é pura verdade, te juro que é verdade, mas você não é obrigado a acreditar. Mas se você acreditar, você vai comigo no sistema certo. Eu não puxei a minha cola. Por quê? Porque o professor estava em cima? Não, muito pelo contrário. Eu tinha toda a tranquilidade para puxar a cola, colocar na mesa, fazer, guardar e ir embora. Eu não puxei a minha cola. E eu me surpreendi. Eu me recordo como se fosse hoje, gente. Parece mesmo coisa de adolescente. Por quê que você não puxou a cola? Porque aconteceu o seguinte, na noite anterior, eu fiquei até tarde preparando aquela cola, eu fiz um resumo muito do trabalhoso de todo o conteúdo que ia ser cobrado na prova. E tudo aquilo estava na minha cabeça. E eu me dei conta, olha só, eu passei, eu estava preocupado, vou fazer uma péssima prova amanhã, não vou estudar. Gente, não tenho outro jeito, vou fazer uma colinha, pela primeira vez eu vou fazer uma cola. Sentei para fazer a cola, como? Resumindo os conteúdos. Então, na hora da prova, eu vi as questões e falei assim: é isso. Eu saí respondendo. De flash. E para que que eu ia pegar a cola se eu lembrava de tudo? A partir desse dia, eu comecei a fazer o seguinte: ó, peraí. Peraí. Eu vou mudar minha rotina. Eu comecei a chegar em casa, após as minhas aulas, que eram pela parte da manhã, eu almoçava, eu dava uma descansada, uma cochilada de 15 minutinhos. Isso eu sempre fiz. Faço até hoje quando eu consigo. Confesso que hoje, esses 15 minutinhos, ou 20, às vezes 30, tá? Também não vou mentir, não. Mas nunca passei de 30. Ficam muito difíceis porque é um magistério, é advocacia, enfim, é muita coisa para administrar, né? Tá um pouco difícil, mas eu sempre gostei e indico se você pode. 15 minutinhos, 20, 30 no máximo, aquele cochilo depois do almoço é excelente, é excelente. Mas enfim.
Então, eu chegava de manhã da escola, almoçava, dava minha cochilada e eu preparava a cola, entendo, tá? A cola das aulas. Cola das aulas que eu assisti na escola. Isso que eu fazia. Uma vez prontas, o que você fazia com essas colas aqui? Eu engavetava na minha escrivaninha. Eu me lembro disso. Uma vez minha mãe pegou, abriu a gaveta e falou assim: que tanto papelzinho é esse que você tem com a matéria aqui? São as minhas colas. Está colando? Eu não colo, mãe. Eu não colo. Mas é esse o nome que eu dei, são as minhas colas. Quando eu muito pegava, abria essa gaveta, utilizava aquelas colas, o tempo todo fazendo aspas aqui, para revisar a matéria na véspera da prova e dava certo. Hoje eu posso contar com vontade para todos vocês, são meus alunos, você que um dia vai ser meu aluno, que não foi ainda, que um truque, essa é a palavra, da minha adolescência foi de grande valia durante ao longo de toda a minha vida como estudante. Toda a minha vida. Um truque que permitiu que eu me tornasse um excelente estudante, apesar, isso eu tenho que afirmar, de ter sido um estudante mediano. Até porque não dizer medíocre. Por quê? Porque durante a fase escolar, porque eu estudava pouco. No fundo, o meu grande erro aqui era, eu estudava pouco, mas todo dia. Pouco, mas todo dia. Esse foi minha falha, mas deu certo. E aí, eu segui a minha vida fazendo essas colas, esses resumos. E aí, uma das frases, acho que de repente por isso tem facilidade até de escrever. Uma das frases mais úteis, uma das frases mais verdadeiras que eu utilizei ao longo e utilizo nos meus anos no magistério é o seguinte: a melhor maneira de aprender, a melhor maneira de aprender um assunto é ensiná-lo. A melhor maneira de aprender um assunto é ensiná-lo. É, me recordo também na minha adolescência, também na própria graduação, que às vezes tinha algum parente na minha casa, meu pai e minha mãe estavam acostumados, minha irmã já estava acostumada, mas tinha parente na minha casa, ou um vizinho, um amigo que estivesse lá, que perguntava para minha mãe, meu pai, teu filho é maluco? Porque eu ficava dentro do meu quarto, sabe como é que eu estudava? Dando aula. Acredite, além de anotar, eu comecei a inserir uma outra coisa, eu dava aula, eu ficava em pé. Já passei horas e horas em pé. Eu tinha. Uma vez pedi meu pai comprar um quadro, tinha aquele quadro, aquela lousa branca ou de giz mesmo da parte antiga, e eu dava aula. Para quem? Para as paredes. Vamos lá, vamos estudar o assunto tal, tal, tal. E aí, repete comigo. Eu estava repetindo. E sempre deu certo. Sempre deu certo. Isso é até uma dica muito boa para quem é tímido, viu? Quem tem timidez para falar em público é um exercício fantástico. Fantástico. Eu nunca tive esse problema, porque é isso o tempo inteiro. Era minha colinha, minha escrita, eu aumentei um pouco o ritmo de estudo. E eu dava aula. Então, eu coloquei isso na minha vida. Na minha vida mesmo. A melhor maneira de você aprender um assunto é você ensinar. Quando eu estava na graduação, alguns alunos, eu sempre fui apaixonado, alucinado por direito e processo de trabalho. Isso é uma coisa interessante. Interessante. Sempre, sempre, sempre. Mesmo primeiro contato na faculdade. Primeiro eu tomei um susto, depois me apaixonei, não larguei mais e não largo. Alguns alunos me cercavam perto da semana de prova e falavam: Rogério, dá uma aula pra gente aí. Eu fazia aquela rodinha ali, né, na biblioteca, ou então na cantina, lá no recreio, e eu passava os pontos com eles. E nossa, eles estavam achando que eu estava ajudando eles? Estava, ok. Mas a mim então nem se fala. Porque eu estava aprendendo, ensinando. E eu estava revisando, eu ainda parava de pensar, pegava CLT, não, isso aqui eu tenho que dar uma reforçada. Mas, claro que eles pediam só em direito e processo de trabalho, não pediam nas outras. É porque eles sabiam que eu gostava, os professores elogiavam as minhas avaliações, eu comentava muito na sala de aula, outras matérias eu ficava mais assim, mas essas, para mim, era suprassumo. Então, eu estava o tempo inteiro ali, perdão, ensinando. E quando você prepara uma pseudocola, pseudo-cola, gostou? Você também está ensinando a si mesmo. Então, é uma dica de ouro. Terceira etapa, terceiro passo: dormir para fixar. Como eu já disse, aprender ele é fruto de uma postura ativa. Enquanto assistir à aula, reflete um compromisso passivo. Não é que você não tem que ter esse compromisso de assistir aula, você tem que assistir, mas é um compromisso passivo. Agora, aprender é uma postura ativa. Está mais do que provado que as nossas redes neurais, em nosso cérebro, né, óbvio, elas só vão ser estimuladas, só são estimuladas a efetuar aquela reconfiguração, aquele checklist durante o nosso sono, se elas se receberem estímulos ativos durante a nossa vigília,
durante o tempo que você está acordado. Se não tiver um estímulo ativo, você vai esquecer tudo. Então você tem que ter o estímulo ativo, vai descansar, vai dormir, para que você tenha esse compromisso de reconfigurar tudo aquilo que você aprendeu. Assistir às aulas sobre uma determinada matéria leva ao entendimento do assunto, perfeito. Mas raramente vai levar a uma verdadeira aprendizagem. Você entendeu o assunto, aviso prévio, mas você fixou verdadeiramente a aprendizagem? É um outro ponto. Então, só a postura passiva não dá. Tem que ter a postura ativa. Na medida em que você trata, que você trabalha um tema de forma ativa após a aula, resolvendo exercícios, né? Escrevendo os resumos, as pseudocolas, sempre na caneta, no lápis, nunca digitando, elaborando esquemas, tem gente que gosta de fazer muito esqueminha, desenho, etc. O que que vai acontecer? O seu cérebro, naturalmente, você tem 18 disciplinas, 17 disciplinas para estudar aí, o seu cérebro, naturalmente, ele é tudo preparado para reconfigurar as redes neurais durante a noite do sono. E na seguida vai vir um quê? Vai vir aquele conteúdo que você fixou e vai ficar de uma forma permanente. Por quê? Porque você teve a postura passiva, recebeu ali o entendimento, e você teve a postura ativa, que foi a aprendizagem. Resumos, pseudocolo, né? Questões, etc, etc, etc. Se o professor possuir sólidos, né, se o seu professor, vou até melhorar, ele possuir sólidos conhecimentos de neuroaprendizagem, mas conhecimentos básicos, meu conhecimento de neuroaprendizagem é básica, tá? Eu sou master em PNL, em programação neurolinguística, então meu conhecimento aqui em neuroaprendizagem é básico. Mas se você tiver um professor que possui isso, você sempre vai receber uma tarefa, pode observar, pós-aula, o chamado dever de casa. Para quê? Para forçar que você produza a fixação da aprendizagem. Então, eu sempre faço isso. Eu não consigo encerrar uma aula sem falar, gente, o destaque para casa é, vocês vão ler isso. E quando eu falo ler isso, é fazer um resumo também. É ler e resumir. Exercícios, questões, leitura de letra seca da lei, que é importante, mas aí resume, repete. Isso é fantástico, isso é a prova que dá certo. Bom, então resumindo. Deixe de ser estudante, uma dica, e se torne professor. Deixe de ser um leitor e se torne autor. Deixe de aprender e comece a ensinar. Isso, pa, deixe não, né? Pare de só aprender e comece a ensinar. Acho que melhora. Então, deixe de ser estudante e se torne professor. Deixe de ser leitor e se torne um autor. Pare somente de aprender e comece a ensinar. É o caminho. Traduzindo. Crie suas próprias apostilas, pseudocolas, né? Mas atenção, a aprendizagem, ela vai acontecer, é verdade, ao se elaborar essa apostila, ao se elaborar a pseudocola. Agora, não usá-la em um eventual estudo, não usá-la em eventual estudo posterior, tá? Quando você produz, não é só você usar, tem que produzir. Então, tem que produzir, tem que produzir. E aí tem aquele velho ditado chinês que a gente pode utilizar aqui tranquilamente. O que que fala o velho ditado chinês? Se eu escuto, esqueço. Se eu vejo, entendo. Se eu faço, aprendo. Só que isso vai levar para a vida, viu? Se você só escuta, você esquece. Pode ter certeza. Se você vê, você entende. Agora, se você faz, você aprende. Então, mãos à obra e faça. Por isso que uma coisa é muito certa. Muita gente não gosta de ouvir isso. Quanto mais provas você faz, quanto mais concursos você prestar, maiores serão suas chances de passar no próximo. Enfim, entender e aprender não são sinônimos. São frases distintas do processo de fixação do seu conhecimento. Aprender exige atitude ativa. Estudo solitário. Esse momento da aula é importante, mas o seu estudo solitário, isolado, é o que vai dar o aprendizado e que vai fazer você, com certeza, ter sucesso nas suas provas. Esse foi o Papo das 11 de hoje. Ensinar um pouquinho vocês, comentar como estudar, um papiar muito, além de quando a gente, de vez em quando, vai vir com umas questões jurídicas também, mas a gente tem aqui no canal muita coisa para isso. Se você gostou, claro, dá um likezinho aqui, me segue no Instagram, no arroba profrenzete. Lá eu posto muita dica, muita notícia também. Pode me chamar via direct.
Enfim, também já ativa aqui a campainha para você receber todas as notificações com os nossos vídeos. Tem muita coisa boa, muita coisa bacana e novidades virão por aí. E conta comigo, porque vocês precisarem. Bons estudos, excelente aprendizagem e nunca se esqueçam, é claro, né? Trabalho não dá trabalho. Tchau!